Eu tô aqui com um módulo aqui, Falcon, né? Eu não tenho certeza de quantos watts é esse módulo aqui, ó, porque tá de ponta cabeça. Ele tá bem sujo, viu? Ele tava abandonado praticamente. Então, tô dando uma geral aqui, ó. Aqui fala tem 200 watts RMS, né? Subwoofer, 2 ohms, Competition Power Amplifier, né? Mas aqui fala, ó, 800 watts High Powers. Não dá pra entender muito bem, mas eu acredito que seja 200, né? Até porque ele é um módulo bem simples para ser um módulo de 800 watts, né? É um módulo antigo, ele é funcional, pelo que me disseram, ele é funcional, porém ele só tá apresentando um barulho chato na ventoinha, tá fazendo um barulho muito alto. Eu dei uma pequena limpeza, o ideal mesmo é eu remover tudo isso daqui e lavar mesmo com água e sabão e deixar esfregar uma buchinha, né? Não obviamente no circuito, mas sim na carcaça aqui. Eu retirar os componentes, se caso eu tivesse um compressorzinho de ar, bater um ar assim de leve só para tirar uma poeira, mas como eu não tenho nenhum compressor de ar e também não vai dar para eu conseguir tirar isso aqui tudo, porque eu não tenho pasta térmica para repor depois que eu tirasse tudo. E esse parafuso aqui tá emperrado. E no momento eu não tenho equipamento para remover esse parafuso. Então eu só limpei o pincel com o pincel mesmo. Tipo, fui limpando assim, né? Obviamente que você vai fazer isso sem o módulo tá ligado na tomada, na fonte. E só depois de um tempo, né? Que foi ligado, porque pode acabar causando um curto, principalmente essa haste aqui de alumínio. Pode causando um curto, né? Mas, bom, como não é para um cliente, é para um conhecido meu, que talvez esse módulo até pode se tornar meu, eu só dei uma limpadinha na ventoinha mesmo. Vou ver se já resolve. Caso não resolva, é só trocar essa ventoinha. Colocar uma equivalente aqui, ou uma igual. E pronto. Mas é isso aí. Tô mais mesmo mostrando assim um módulo por dentro, né? Módulo bem simples, relativamente pequeno. Minha mão é grande, mas eu consigo fechar. Tipo, sobe um pouquinho do dedão aqui e um pouquinho do mindinho ali. Mas é isso aí.